Uma aventura criativa. Segunda parte. Ai. O que aconteceu? Que é isso? O que aconteceu? Por que estamos no mundo do Wall-E? Eu não sei. Olha, o Wall-E ali. Esse livro é um lixo. Deve ser por isso que ele tá. Alguém tinha que fazer. 2 horas de caminhada depois. Então é que onde ela tá. Vamos matar Lenche. Que cocô são esses? São English Surprise. Tão horrorosa. A Candida é a pior coisa que existe no planeta Terra. E isso é verdade. Como é que vamos atravessar? Que acabou de acontecer? Se quiserem passar por esta ponte, terão que responder uma das 3 charadas. Fala! Primeira charada: de que cor é a burrice do Hudson? De acordo com minha Wikipédia, a burrice é tão grande? Resposta correta. Pode passar. Mas é só para charadas. Caiu na lava e... Que raios de lava branca? Bom, na verdade, caiu na neve e eu não consigo ler. Por isso que tem só um. Pra onde aí foi? Tá, um de cada vez. E não é que deu certo? Tá, acho que sou eu. Foi muito fácil. Agora sou eu. Caraca, eu fui parar aqui. Como é que eu fui parar aqui? Eu sei a solução. Morre! Morre! Ih, morreu. O Ali foi parar aí. Vamos todos de uma vez. Ai, cai sem querer. 2 horas depois, conseguimos. O que é isso? Wakidoki. Já sei. Você tá bem? Come esse bônus. Tá bom. Cadê ela?
Vamos logo para o livro lixo. Devia se chamar A Família Gênio, o lixo. E não a família Gênio, a máquina voadora. Desculpa. E a máquina voadora. Ô, senhor Creeper, eu vou ficar na minha paz. Por favor, me chame de Edward. Alguém! Vamos morrer! Pessoal, graças ao bônus, conseguimos derrotar a filha do vilão do filme, que é o pirata original, o capitão, e ganhamos um novo amigo, que é um Creeper. E o Ali. Mas isso é para outra história. E tchau!